dentro da igreja católica aqui, ó, Espinosa, Norte de Minas, igreja católica aí, ó. Só no canal Rural que você vai ver de tudo, entendeu? Compartilha aí, paga seu like aí. Venha rezar aqui na Espinosa, Norte de Minas. Olha a praça aí, ó. Espinosa, Norte de Minas, Espinosa, Minas Gerais. Compartilha. Viu? Você vê aí, ó. Só no Grale, só no canal Rural Vlog. Você vai ver de tudo, entendeu? Ali as polícias estão ali fazendo o trabalho delas. Trabalhar para ver se nós compramos outra motinha, né? Poder fazer os vídeos da galera aí. Quero que vocês curtem esses vídeos aí, larga o like aí, compartilha, curte, para poder chegar a meta das horas lá, viu? Meta